Essa unha tá dando no estômago. Acho que é a vesícula mesmo. Agora até que tá mais vazio, mas tá cheio isso daqui, gente. Aí, 3 horas por aqui. Dei pra minha noite. Falta pouco. Acabou. Acabou o soro. Nossa, tem... Ah, não tem nada. Tá tomando soro? Saindo quase meia-noite. Ah, que veio até também, gente. Agora descer tudo de a pé. Isso. Para lá, né? Aí tô. O Bregnard, sorte de primeira, ela pegou. Aí ela pôs pra correr rápido. Porque senão. E ela pôs o que eu tomei, o remédio lá, o Dramin. E vomitei. Então. Já tá começando a dar sono e a boca tá amarga. Ela disse que é normal. Por causa que ela pôs propofeno. Sei lá, gente. Agora a caminhada é longa. O processo é lento. E tá frio. E congelar o pé. Congelar a alma. Oi, pessoal. Ignora aqui. Esse cabelo é que eu cheguei lá da UPA. E deitei, aí fui comer. E aí o que acontece, gente? Eu tenho que parar de mexer isso daqui que faz barulho. O que acontece? Eu cheguei aqui e eu peguei uma arte que a Maite fez. Daí até, ó, cortei meu dedo lá. Eu vou mostrar pra vocês, mas tem que ser no silêncio, porque ela tá lá dentro, eu tenho a certeza... Que o Caio também tá. Por isso que rolou briga ontem aqui. Já falou ontem, porque hoje é outro dia, já é domingão. É, ele se escondeu debaixo da cama enquanto eu bati na porta. E o Matheus sentou no sofá. Eu mandei o Matheus olhar debaixo da cama e achou ele debaixo da cama. Ela me xingou de novo. Falou que eu não cuido dela como filha, que eu não dou amor pra ela como filha. Mas isso foi ela quem se afastou de mim. Quando ela começou com seus 13 anos, 14, a sair de casa, não me falar pra onde ia, sumia. É, eu ficava aqui preocupada. Gente, do dia ela ficou em Rincão, 3 dias. E eu que nem louca aqui. Fui atrás de conserto lá, ninguém resolveu nada. Agora, com essa palhaçada que ela tá fazendo, aí o conselho terá veio aqui na minha casa.
Aí ele veio. E eu vou mostrar pra vocês, gente. Ela comprou corrente, que ela levou minha corrente de cachorro lá pra cima, na tia dela. E eu briguei com ela que eu queria corrente de novo. Eu cheguei, aí ela queria um martelo. Ela apareceu aqui, ela sumiu duas vezes levando roupa. Aí ela acabou voltando pra cá, bem na hora que eu tava ruim depois da briga. Gente, pô, em algum lugar porque eu não tô aguentando. Pera aí. Então, pessoal, ela pegou. Ela ficou gritando aqui. E eu peguei e falei, espera aí, né? Eu vou aí fora, né? Vai conversar. O que acontece? A hora que eu saio lá fora, que eu tive que dar a volta, né? O outro já tava agarrado na camiseta dela, levando ela lá pra cima. Eu peguei, xinguei ele mesmo, xinguei de tudo quanto é nome que vocês podem imaginar. E mandei ele soltar que eu queria falar com ela, que ela era minha filha, que eu queria falar com ela. Gente, eu escutei ela de longe, ela me xingar. Eu escutei, ela acha que não. Eu escutei vários palavrão dela me xingando, e depois ela veio me acusar, falando que fui eu que xinguei ela. E ela falou que eu falo do meu ex-marido, que fala que vai mudar e não muda. Que eu sou que nem ele. E aí ela fez a arte lá no quarto que eu vou tirar amanhã, eu vou estourar. A casa é minha, gente. E ela vai arregaçar minha casa assim. Tá quase tirando o batente do lugar. Não. Não, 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 não. Aí ela falou, ah, era nossa despedida. E eu xinguei aqui e falei pra ela, você falou que nem com ele, mas tava. Gente, vocês viram aí no vídeo anterior, ela se cortou todinha por causa dele. E eu aqui desesperada por causa dela, passei até mal, certo? Depois descansei um pouco, aí aconteceu essa briga aí dela. Fui parar na UPA, que vocês vão ver o vídeo aí. Fui parar na UPA. A médica mandou ir no posto de saúde. A gente tá queimando meu estômago, tá doendo. E ela falou, porque tem úlcera nervosa. E ela falou que é provavelmente pedra na vesícula também que eu tô. Então, como eu passei nervoso, voltou a doer. Só de lembrar do que aconteceu, eu começo a passar mal. Eu corri aqui tudinho atrás dela, fui até pra lá desperadinho. Aí eles entraram no beco escuro. Eu não ia entrar no beco escuro, eu não sei o que ele iria fazer comigo. Eu tava sozinha. Ele tava com ela. Aí eu falei pra ela que no dia que eu morresse, que ela nem viesse pedir perdão pra mim no caixão. Só que ela falou que ela não precisa do meu perdão. Que ela não tá nem aí pro meu perdão. Que ela não precisa de perdão nenhum. Antes ela ameaçou, na hora que eu falei que eu ia falar com ela, que hoje, no caso, no domingo, a gente ia escutar no jornal que ela tinha se matado. Aí ela falou, te encontro no inferno, falou pra mim. Falei, você não vai me contar no inferno porque eu não sou do seu tipo. Fala baixo. Esse nível que você tá chegando é ridículo. E ela gritava, gente. Ela gritou aqui, ela gritou na rua. Sabe, foram mais de 3 horas essa menina fazendo isso. Aí eu não aguentei de dor, comecei a passar mal, passar mal, passar mal. Vomitei, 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 vomitei. E o estômago doía, doía, doía. Aí o Mata chamou o Uber, aí nós fomos. Eu vou tomar banho, minha roupa tá ali. Eu tô ainda com coisa aqui porque eu tenho medo de puxar. Ai, puxar e tirar pelo. Ai, eu puxei. Olha, sangrou. Ó. Pronto, agora dá pra puxar. A gente sangrou. Ai. A gente puxa, sai pelo. Aí eu tive que tomar um monte de remédio. Aí a mulher mandou eu ir no posto pra passar no médico. Eu vou ter que fazer uma ultrassom na vesícula. Ela falou: e se tiver com pedra realmente na vesícula, porque tudo que você tá falando, que você veio aqui o ano passado com muita dor, os sintomas que você falou que você tava, os sintomas que você falou que você também tava esse tempo atrás, mesmo que você tenha depressão e ansiedade, isso é pedra na vesícula, tudo que você tá me falando. Então, eu vou ver se semana que vem eu vou no posto de saúde daqui. Pra eu tá vendo isso daí, tá? Já era pra eu ter ido desde a outra vez, realmente. Eu já tive problema na vesícula, tive, quando há quase uns anos atrás, que eu peguei bactéria no dentista.
Eu tomei 2 anos remédio, antibiótico e Bactrim e remédio para bactéria também, um comprimidinho azul. Que comprado ali é um absurdo, gente. Eu comprei. Teve uns dias aí que eu comprei atrás aí, porque me atacou uma bactéria. Não é que atacou, começou a doer de novo. Aqui assim, aí fiquei com medo. Eu vou mostrar pra vocês. Eu, antes de eu mostrar pra vocês, eu vou pôr o vídeo eu lá na UPA. Daí eu ponho esse vídeo mostrando a porta do quarto dela pra vocês, tá? Bom, pessoal, eu perdi o vídeo mostrando isso daqui, ó. Olha aí. Só que tinha mais coisa aqui pra fora, arames. Olha aí, tudo em que ela arregaçou. E ela falou que não. Já estava abrindo. E, ó. Ela abriu. Tudinho. Ela pôs a corrente, ó. Uai. Aqui, ó. Ó, corrente e tinha um fio. Certo? Deixa eu acender essa luz aqui, que ela puxou o fio. Gente, olha aqui como é que tá o quarto dela. Ela pediu meu celular. Mas depois eu conto isso daí, já vou contar. Vou já incluir nesse vídeo mesmo agora aqui. Que eu vim da UPA ontem. Né? Eu não sei onde é que tá o ferro. Sei que ela jogou pelo chão o ferro. Eu acho que eu acabei de chutar ele. Eu acabei de chutar ele. Era um ferro. Eu achei que ela tava com o menino aqui. Ela não tava. Ó, um pedaço do ferro que ela cortou com alicate. Eu achei que o menino estaria aqui no quarto, mas aí o que que acontece? Ela mesmo caiu na armadilha dela. Eu não sei o que que é que ela aprontou aqui para fechar, que depois ela não conseguia mais abrir. Aí eu acordei não, eu estava lá no quarto assim que eu terminei de gravar o vídeo e vim aqui, fiquei esperando. Ela mandou uma mensagem pra uma pessoa que eu fiquei. Tava até aqui a faca, vou falar com vocês aqui. Pessoal, ela pegou meu celular emprestado, eu tava dormindo, eu tava tudo de boa. Hoje tá essa tarde, ontem de tarde, né? Porque já são quase 5 da manhã. Eu não consigo dormir, porque eu tô nervosa. E ela pediu meu outro celular, eu peguei e emprestei. Gente, eu não pensei que ela ia fazer isso. Ela mandou mensagem pra um cara que eu fiquei o ano retrasado, fiquei quase um ano com ele. Até então, o que eu falei que o Fernando ficava dando murro em ponta de faca era sobre isso. Eu avisei ele que eu fiquei com alguém. Falei, você vivia arrumando macho pra mim, pois agora arrumei. Eu mandei uma carta pra ele falando, eu não tava com ele, eu não tava com ele. E ele não tá certo ainda, você vai voltar. Certo? Aí o que acontece? Ela pegou e começou a mandar mensagem para ele. Gente, ela falou que o nego comida para ela. Eu vi um monte de coisa de mercado, só porcaria que ela comia nesse quarto. Aí eu até então eu reclamei esses dias porque acabou o arroz. Eu não sabia onde ela tava. E aí ela chegou perguntando. Ela tava, acho que com o cara. Aí ela chegou perguntando, tem mais arroz? Mas eu falei, já vou fazer. Ela saiu da fora de novo, levantei e fiz a comida pra ela comer. Ela comeu, saiu lá fora pra comer com ele, tá? Não sei se ela deu pra ele, se deu ou não deu, problema é deles. Mas eu nunca neguei comida pra nenhum dos dois. Nunca, nunca, não nego comida pra ninguém. Se tiver um tanto. Gente, tô com uma dor nesse braço depois de ontem lá na UPA. Eu nunca neguei comida, nunca vou negar. Já dei comida pras pessoas que batem aqui na porta de casa. Eu sempre gosto de guardar esse pó de manteiga de sorvete por causa disso. Já acabei perdendo várias colheres porque eles levam, né? Eu tenho que comprar descartável. Eles levam, né? Pra, sei lá, eu dou uma garrafinha de água às vezes, né? E ela falou cada coisa, um absurdo, porque eu mandei faca pra ela ontem, antes de ontem, na hora da briga, que eu gravei esse vídeo aí pra vocês. O Matheus não tá nem aqui dentro, tá lá fora com o amigo dele conversando, gente. E ela mostrou a faca. A faca fui eu que peguei pra tentar arrombar isso aqui, ó. Pode ver que tá riscado. Gente, vou virar. Tá riscado aqui assim. E ó, eu tentei com a faca, só que a faca entortava. Aí eu peguei uma colher de pedreiro, que nem sei onde é que tá enfiada aqui. Não sei como que ela não pegou e não gravou, falando também que o Matheus tentou pegar ela com colher de pedreiro, certo? Tá aqui, ó. Eu achei um monte de papel que ela anda indo no conselho tutelar pra fazer papel contra mim. Eu não acredito que eu tô. Ela falou que queria uma mão de verdade. Como assim? Ó, gente, eu vou mostrar a faca pra vocês. Nem vou acender a luz, pessoal, ó. Essa faca aqui. Essa faca, eu quem peguei daqui na cozinha e levei pra lá. E ela mandou para ele falando que o Matheus tenta matar ela com essa faca e que tava lá com ela no quarto porque ela tomou da mão dele ontem na hora da briga. Mentira.
Essa faca tava aqui na cozinha. Eu peguei e fui lá pra tentar arrombar a porta do quarto. Eu falei que eu ia abrir. E aí eu vi que ela tava tentando abrir e não conseguia sair. Eu tentei estourar mais ainda com a faca. Não consegui, peguei a colher de pedreiro. Aí o Matheus acordou, pedi pro Matheus ajudar a tirar a corrente de lá. E ela achou ruim, porque ela falou que tudo nós aqui tem porta no quarto que dá pra trancar. E o dela não. Aí, pessoal, ela me julgou, falou com nossa mãe, não, ela não me considera como mãe, tipo assim, que. Ai, ela falou tanta coisa, mas tanta coisa. Pra mim ontem, pra mim, de novo. Aí o Matheus ficou me pegando pra não passar mal de novo. Aí ela falou que ela tá na depressão por causa de mim, que ela se odeia por causa de mim, que ela me odeia. Que ela tava com ansiedade, depressão, tá, cara, gritava, ela gritava aqui dentro, ela ficou gritando lá fora. Eu acho que ela tá louca, porque ela tava conversando lá fora sozinha. Aí o Matheus falou, mãe, ela tá falando sozinha, você não tem noção. Ela tá falando sozinha lá fora, a gente não sei o que tá acontecendo com ela, ela tá perturbada. Depois ela ficou com esse cara aí, ela ficou perturbada. Ela não era assim. Eu falei pra ela, você não era assim, mas que você mudou muito. Aí você quer o quê? Que eu fico te lambendo? Gente, ela falou uns absurdos, ela entrou no quarto, com a porta, falou, agora você não vai conversar, você vai escutar, eu vou te escutar. Eu não, quase não consegui nem falar, porque foi só ela quem falou. Falou, não, ela gritou. Em outro vídeo, eu vou mostrar a conversa e o áudio lá pra vocês, pra vocês verem que eu não estou mentindo. Ela é manipuladora, Maqui. Ela falou que eu sou falsa, que eu sou mentirosa. Eu não sei de onde ela tá tirando isso. Agora, eu tenho culpa que minha ex-cunhada foi dar risada dela, porque ela foi estrupada e falou que eu dei risada. Nunca na minha vida dei risada na filha ser estrupada, pelo amor de Deus. Sabe, é um cúmulo. Ela falou que minha ex-cunhada falou isso. Eu falei, então eu vou chamar ela até aqui. Eu não vou me envolver os outros no meio. Eu falei, não, você envolveu outra pessoa no meio, eu quero agora saber se é verdade. Porque em nenhum momento dei risada disso. Sabe, gente, eu tô vivendo um inferno, não aguento mais. Mas ainda vou conversar com vocês certinho. Eu só vim mesmo mostrar pra vocês. Eu até cortei o dedo. Ah, foi quebrado. Um ferrinho que é enganchado aqui, ó. Quando você prende, né, o cachorro, vem um treco, né, pra colocar assim, né, virar assim a corrente. Então, eu cortei o dedo ali. Mas nem dá mais pra ver, assim. É, parou. Ah, nem dá pra mostrar. Não dá pra mostrar aqui direito, não. Mas dói. Parece que corta pequeno, dói muito mais, porque isso aqui não deu quase nada. Então é isso aí. Eu só comecei esse vídeo pra mostrar aquilo ali. E depois, se der antes de dormir, eu faço um outro vídeo. Bom, eu vou tirar, gente. Aquilo ali é uma corrente. Eu não falei muito ali, porque ela tá naquele quarto. E eu cortei. Você viu que tá erguido aquele negócio, gente? Eu cortei meu dedo lá. Começou a sangrar, sangrar. E eu limpando e sangrando, sangrando, não parava. Acha? Ela, nessa aí, me escutei martelo, é martelada, mas eu não sabia que ela tava fazendo isso. Aí no meu filho falou, ah, bem, ela deve estar bem mexendo na porta do quarto. Aí eu não imaginei que era isso. Não, amanhã eu vou tirar, gente, vocês podem ter certeza. Tá doendo meu estômago, gente do céu. Eu vou tirar porque a casa é minha. A casa é minha. Ela não vai destruir minha casa. E o Fernando falou que se, ela disse, porque pra mim ela disse que não tá mais com ele, mas beleza, queria despedida. Só que é mentira isso aí, gente, dela. É mentira. Ela fala, fala, fala e logo tá junto com ele de novo. E meu ex-marido falou, né? O Fernando falou pra eles que em casa, que é casa, para de atormentar tua mãe. Se vocês quiserem casar, vocês alugam uma casa e some. Daí faz esse inferno na minha vida, gente. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais, gente. Eu não aguento. Ela vai acabar me matando. Eu falei pra ela, você briga com ele, quebra o pau. Aí você quer descontar na gente. Ela disse que não, mas pra mim é. Pra mim é, porque eu não destrato ela. Simplesmente depois que ela ficou com ele, principalmente. Que nem eu falei, né, gente? Antes ela já tava aprontando, ela sumia, ela não ficava em casa. Ela começou a fumar maconha. E eu sou contra, odeio maconha, odeio bebida. E aí agora arranja um cara que cheira cocaína, bebe. E fuma maconha. Eu odeio isso. Odeio. Porque o Fernando fazia isso. O Fernando da Beb, no caso, né? Mas as drogas, nesse meio tempo, não usou, né? Tirando a maconha que ele fumou assim. Mas os outros não. Mas eu sei que é um pezinho, gente, pra ele começar a usar. E eu não sei como é que vai ser entre eu e ele sobre isso. Se eu e ele vai voltar. Porque eu não quero mais. Eu quero um homem que não beba. E nem usa droga. Cigarro não tenho nada contra porque eu também fumo. Mais droga e bebida? Uh-uh. E se beber, pelo menos uma cervejinha, que saiba beber. Não bebo pra fazer gracinha. Porque o Fernando no Natal, ele bebeu e ele, come, ele um pouco ele bebe, ele fala demais. Ele atormenta, gente. Vocês não têm noção, ele atormenta. Ele começa a dar ponto, como que é? Murro em ponta de faca.
E isso eu não gosto. Eu já convivi com meu pai assim, que meu pai chegava em casa bêbado, desde criança, meu pai chegava bêbado em casa. Aí ele deitava no sofá, mas minha mãe também não gostava de bebida, então ela ia cutucar, cutucava. Quando vocês iam ver, estavam os dois se pegando, rolando pro chão. É, panela de arroz para um lado. Gente, eu não aguento, não aguento. Eu já cresci no meio disso. Aí depois eu me casei com uma pessoa assim. É que eu também briguei nos primeiros 5 anos, foi um pé de guerra. Aí depois os outros 11 anos, que foram quase 17 anos, né? Era raramente, mas era eu que já tava dando nele, porque já tinha rabo preso com a justiça também. E ele tinha prometido que não relava a mamãe em mim. E agora começa ela, faz 13, 14, 15, 16, 17, gente, já uns 4 anos que ela dá trabalho para mim. Trabalho feio. De ter que ir em escola, de ter que ir em algum lugar. Eu já entrei em briga por causa dela, sabe? E eu não quero esse moleque aqui na minha casa. Eu vou chamar a polícia, vou chamar a custa tutelar, já avisei ela. Gente, ele fica atormentando, ele fica chamando 3 da manhã, ele tá aí ainda chamando. E ela tá lá, vocês viram, ela pôs ferro, ela pôs. Gente, eu tô pra mim que ela cortou até o meu varal pra pôr ali, o ferro que eu vi lá. Eu vou olhar, mas se for, eu vou tirar amanhã. Eu vou tomar um banho agora, vou dormir. Dormir não, tô assistindo Sobrenatural. Eu vou depois dormir. E a hora que eu acordar, eu vou tirar. E se bobear, eu tiro até a porta do quarto dela. Tá, então eu só vim aqui pra falar, né, o que aconteceu. Que agora eu vou ter que correr atrás disso. Vai saber quando é também que eu consigo uma cirurgia. Porque eu pagava o cartão para todos, mas é muito enrolão. E minha mãe também paga para nós. Mas se puxar lá e ver que eu tava pagando. E eu nunca usei, depois falei que não ia mais pagar, porque eu não uso e não quero. Eles pararam de cobrar, mas estão cobrar na folha de pagamento, né? 40 e pouco reais eu pagava, quase 50. E disse que esse mês ia ter aumento. Em janeiro ou dezembro, não lembro, que ia ter aumento. E eles não vão deixar eu usar o cartão da minha mãe pra eu estar fazendo isso, porque tá eu. Eu lembro que ela colocou a Maitê, porque a Maitê vivia doente. Ela não colocou o Matheus, porque o Matheus é forte, né? Eu falei, é raro ele ficar doente. Ela colocou eu, a Maitê. Tem mais sobrinhos meus colocado, tem as minhas irmãs. Eu não sei se ela parou de pagar, mas ela também tá pagando o de São Francisco, né? Do Hospital São Francisco, que foi onde ela fez a cirurgia dela, da perna na vesícula também. A primeira, a mulher falou que pode ser genética. Antes de eu falar que a minha irmã caçula fez cirurgia primeiro, a dela foi na faca mesmo. A minha mãe foi a laser, porque minha mãe foi paga, né? Aí ela tinha falado que pode ser genética, porque a úlcera nervosa é genética. Meu pai tinha, a minha tia, que minha prima faleceu ano passado, que ela bateu o carro. Essa minha tia, ela fez, parece que 7 vezes cirurgia, mas ela volta, porque é nervosa. Então ela volta, não tem jeito, né? E vamos ver, gente, como é que vai ser. Aí vocês vão estar sabendo aí. É, quem sabe se eu tiver, eu não demora muito para fazer a cirurgia. Porque do jeito que a gente tá, com essa pandemia, nossa senhora, tá aumentando aqui demais os casos. Os hospitais lotados, não pode mais ter visita. Tá proibida a visita. Tá feio, gente. Tá feio aqui. Mas é isso aí, gente. Eu vim dar uma explicação pelo vídeo. Tá lá no, na UPA. Foi na UPA que a Maite ficou antes de ser internada no hospital na Santa Casa. Que é, provavelmente, se eu for fazer a cirurgia da vesícula, vai ser lá. Que eu vou fazer, tá? Então, pessoal. Beijo, beijo, tchau, tchau. E até o próximo vídeo. E eu não sei se eu vou. Se eu levantar bem, eu vou limpar o resto da casa. Se não, não vou. Só vou arrumar aquele negócio da porta, tá, gente?